Felinho, together, eu vou fazer aqui com esse telefone, que é tipo aquele microfone luxo, pra não ficar tanto eco, porque veja o que acontece. Uma demonstração. Percebe? Então, pra aliviar um pouco o som da garagem, eu sei que quem é mais antigo gosta, eu vou ficar com esse telefone aqui, no estilo Silvio Santos. Maravilha? Bom, você chegou arregalado com o título, certo? Você falou assim, não, não é possível, o que tá acontecendo? Eu também. Aí eu listei tudo pra não ficar louco, anotei aqui, fiz conta. Fiz uma conta em cima da outra, tentei custear, baratear. Coloquei até meu nome aqui, às vezes, pra tentar desconto. E realmente é isso que você tá vendo. É a ZX6 de mais de 100 mil reais. Você tá diante de uma ZX6. Eu não vou falar mais cara do Brasil, porque tem outras no grid que tem até preparação de motor e tal, então não vem ao caso. Uma das mais caras do Brasil, certamente, tá? Dos influenciadores digitais ou do Urban Style, a ZX6 mais cara do Brasil. Que os caras gostam desses negocinhos aí. Ah, essa aqui é mais cara do Brasil, essa aqui é mais rápida do Brasil, essa aqui... Para. É o seguinte, mas por que surgiu esse vídeo? Vamos lá. Estávamos numa etapa, se eu salvo engano, foi aquela que eu fiz o curso, corri e tal. Aí os caras, pô, você tinha que estar com uma mil, lá, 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 tal, não sei o que. Eu falei, não, calma, tudo no seu tempo, né? Passarinho come pedra, sabe o que tem, né? Então, falei, não dá, meu, porque é tudo mais caro e tal, não sei o que. Realmente, quando a gente vai para campeonato, enfim, fica mais caro que a 600, sem dúvida alguma. Aliás, se você quiser que eu faça um custo da etapa, quanto tá saindo agora atualizado, pede aqui embaixo que a gente faz também, tá bom? Para você ficar feliz, porque teve um antigo que vocês já caíram do cavalo. Essa aqui pode ser que vocês caiam... Vocês estão a cavalo ainda ou vocês já estão de carro? Bom, é o seguinte. Aí o cara falou assim para mim, não, meu, mas só moto já é mais de 100 mil reais, então dá para ter uma mil. Eu falei, não, não é. Ele é? Eu falei, não é. 60 mil, ZX6. Não, irmão. Olha o que tem de peça lá, olha as coisas, faz a conta. Eu falei, caraca. E aí, assim, eu não senti, e isso foi uma das coisas que eu peguei a ZX6, justamente porque o pulo do gato é que eu tinha peças que eu poderia reaproveitar, certo? E aí foi mais barato para eu poder montar essa aqui para a pista. Um exemplo, só um amortecedor desse aqui hoje traseiro, um Ollins, custa, se não taxar, R$8.990. Se taxar, vai para R$12.300, certo? Um Akrapovic desse full, quanto você acha que custa? No mínimo uns 15 pau. Isso aqui era da outra moto já, o amortecedor da outra moto. Então a bomba já era da outra moto. Então quando você vai fazendo conta, os itens que eu aproveitei, esse tanque, por exemplo, é um tanque reserva da outra moto, com a tampa e tal, foi mais barato para eu poder equipar essa moto. Então, por exemplo, 30 mil aqui eu já tinha de peça, entende? Então foi isso que também justificou a vinda e, claro, atualizar equipamento é importante tanto para eu fazer meus cursos quanto a minha apresentação, porque você sabe que a apresentação, quer queira que não, Durval Careca, tem que estar no Gary Gary, bonitinho, tá não sei o quê, então é legal estar com uma máquina 2020, acho que eu mereço também por tudo que eu faço, certo? Só eu sei o quanto eu ralo e quanto eu trabalho. E aí, algo que cabe no bolso. Por isso que eu vim para essa moto aqui. E assim, das 600, não preciso nem falar, né? É a 600 que eu mais gosto. Eu amo essa moto aqui. Eu amo as ZX6. Para mim, é a melhor 600 que tem. E assim, ó, não vamos muito longe. Eu vou fazer o... Acho que já foi já pro canal. O resumo da etapa não aconteceu comigo, mas aconteceu em 2019. Ah, deu um problema no câmbio. E aí? Saca o motor do quadro, vira o contrário lá. Não, senhor. Câmbio cassete, ó. Já, eu ia desmontar errado. Aqui, ó, abriu aqui, ó, saca o câmbio, resolve, não precisa sair do motor do quadro nem nada. Enfim, eu vou falar um pouquinho aqui pra vocês de cada item, tudo que ela tem, certo? E aí você vai entendendo. Primeiro ponto, as carenagens, né? Então, o kit aqui, carenagens de pista, pintura e a bolha, certo? As carenagens são retroglass com a bolha, a pintura eu fiz com ciganinho, então foi um luxo, que é a primeira vez que eu tenho uma moto com a minha pintura, que eu escolhi do jeito que eu gosto, tá? E esse kit que vocês estão vendo aqui, com o banco de EVA que também já veio, perfeito? Esse kit sai R$5.000, certo? Para vocês terem uma ideia aí. Claro que depende muito da sua pintura. Se for uma pintura mais complexa e tal, fica mais caro. Provavelmente, talvez a carenagem esteja um pouquinho mais cara, mas eu estou colocando R$5.000 aí com tudo resolvido. Outro ponto, bomba de freio. Então, minha bomba de freio é a Brembo, certo? É a RCS19. Hoje, a nova, ela tem um desvio aqui para o lado para facilitar a parte do cabo do acelerador, que fica em cima do sangrador aqui, né? Então, a nova, ela ficou recuada para o canto, ficou bem melhor. A minha antiga ainda, ela é para cima. Mas essa bomba aqui, em relação à nova questão de frenagem, é tão boa quanto, tá? Uma bomba dessa aqui usada hoje, você vai gastar uns R$2.000.
Qual que é o tesão dessa bomba? Você tem a regulagem da altura do manete e também o deslocamento dele, se caso você toma uma queda, alguma coisa, não quebra. Ele vai para cima e você não perde. Se quebrar, você substitui, certo? E é uma bomba que tem um poder de frenagem muito melhor que a original. E você tem a questão, você tá vendo que ela tá até vermelhinha aí, tem a questão que ela tá já racing, e tem quando ela fica preta, que é uma bomba um pouquinho mais amena para quem tá começando e acostumando com a bomba, perfeito? Então essa bomba aí, se você for comprar uma nova, você vai gastar uns R$4.000, tá? Uma usadinha aí, boa, R$2.000, R$2.500, até R$3.000. Então essa bomba eu trouxe da minha moto e é excelente para frenagens, né? Continuando aqui, um semiguidão que eu coloquei da CBR 2007. Esse semiguidão, por que dela? Porque o cadeado é o mesmo milímetro da bengala e ele tem um ângulo igual ao original. Se você pega um Bullet, por exemplo, que é um semiguidão maravilhoso, ele é reto, ele tem um ângulo muito menor. E isso me cansa bastante. Então, esse semiguidão aqui me atendeu muito bem, eu gostei bastante, coloquei o da CBR 2007. Esse semiguidão, na época, eu gastei R$350 com ele. Se você for pegar um Bullet, por exemplo, que é show de bola, você vai gastar aí uns R$600, maravilha? Bom, perfeito. O lap timer, para quem já está um bom tempo aí, ajuda, para quem está começando, atrapalha, porque você não sabe o que você está fazendo, você quer virar rápido e aí você se perde. Mas para mim ajuda. Esse aqui eu ganhei do Schutz, mas esse modelo aqqui, acho que vai gastar uns R$1.000 aí, porque o Starlane, o 2, é mais antiguinho. Mas hoje um solo custa 3 pau, que é o top aí, que a galera tá usando bastante e tal. Mais até, mas acho que uns 3 mil. Então um lap timer hoje pode colocar R$2.000 a R$3.000 aí, para você ter esse guia que é importantíssimo na pista, que te ajuda a você dividir por setor, entender onde você tá melhor, onde você tá perdendo, onde você tá acelerando, onde você tá deixando de acelerar. Enfim, você vai conseguir melhorar uma vez que você já tá mais entendido, mais evoluído para poder brincar à vontade. Bom, depois disso a gente tem um amortecedor de direção, perfeito? Esse aqui é o Matriz, tá? Ele já veio com esse... eu comprei junto com esse kit de suporte para não precisar fazer nenhuma adaptação, conseguir colocar aqui na moto sem dificuldade. Vim me atendendo muito bem. Eu coloquei ele, acho que, se eu não me engano, foi em novembro. Já tem aí Potenza, 2 Interlagos, 5 Capuava, e tem me atendendo maravilhosamente bem. O máximo que eu andei aqui foi 8, tem 16 níveis, só para você ter uma ideia, tá? Então eu tô gostando dele bastante. Ficou bonito aqui na moto com esse detalhe em carbono. Tinha a opção prateado e carbono. Eu peguei carbono, gostei mais, tá? Aí você vai gastar... Eu, na época, gastei R$1.200. Talvez hoje fique R$1.500 por aí esse amortecedor aqui. Ou se você quiser um Ollins, aí que tem a opção no manual da Carva você comprar, que sai aqui embaixo o suporte, com o igual da 2012 e tal, mais o amortecedor original, vai gastar por volta de uns R$6.000 com o amortecedor original comprando da concessionária, tá? Comprando aí sem saber a procedência, se alguém, sei lá, aí você gasta uns R$1.500 de amortecedor, mais o suporte que deve dar mais uns R$1.100 aí, uns 3 conto. Mas original, tudo zerinho, vai gastar uns 6, dependendo 9, aí depende muito da variação aí que você pegar. Maravilha? A suspensão Ollins, o cartucho, primeira vez depois de 9 anos que eu tenho uma Ollins na dianteira, os cartuchos, né? Que já resolve muito e é perfeito, tá? A galera gosta, às vezes você vê lá no Mundial, tá, a bengala completa, mas tanto no WSBK, no BSB, aqui mesmo, o cartucho já é suficiente, tanto na 600 quanto na 1000, na 300, 400, resolve muito. Você ganha uma suspensão nova, com muito mais curso, muito mais setup, muito mais regulagem, muito mais opção. A moto, ela fica diferente, e aí também, depois eu até vou fazer uma observação, que isso aqui é para quem já tá num nível muito mais agressivo, tá? Quem tá começando, não coloque, porque vai andar para trás. É muita suspensão, é igual a bomba de freio. Às vezes a bomba dela original, se você desligar o ABS, é maravilhoso. Coloca muita coisa, você anda para trás, porque é para uma frenagem mais agressiva, é para quem já tá no desmi livre, é para quem tá lá dentro. Eu virei 43 Interlagos com uma suspensão original. Então, para vocês terem uma ideia, tá? Então, mas assim, hoje no meu nível de pilotagem, puta, eu tô adorando. Eu ganhei uma moto nova aqui em questão de suspa, tá? Cartucho desse aqui, do jeito que você tá vendo, ficou 6 mil instalado, beleza? Revisado, instalado, com óleo bucho e tal. Se você for comprar ele zero, eBay, vai estar uns 9.200, 9.300, fora a taxa para entregar para cá, fora a taxa se parar lá, que vai ter mais os custos. Então aí vai para uns 15 pau uma suspensão dessa tranquilamente, tá? Vai fazendo as contas aí. Nós vamos colocar depois no final todos os preços, tudo bonitinho, do que eu fiz aqui, beleza? E o que eu fiz aqui é sem taxada.
Se você importar, tem a taxada. Aí não dá para ficar mencionando muita coisa. Depois, nós temos os aerokips, tanto da traseira quanto da dianteira. Eu filmei só o dianteiro aqui para vocês verem. A traseira é igual, a malha de aço. Sai da bomba, vai lá embaixo. É fundamental para a pista, eu sempre falo. Só que o aerokip não resolve se você tem o ABS ligado. Se você tem a moto com o ABS ligado, não precisa gastar com o aerokip. Se você vai desligar o ABS igual eu fiz, colocar uma bomba, ou mesmo com a bomba original, vai desligar o ABS, põe o aerokip que seu freio vai ficar muito melhor, muito mais eficiente, porque a força que você faz aqui em cima vai igual lá embaixo e não dilata. Então o aerokip é essa malha de aço aqui que você está vendo. Bom, depois slider de bengala. Por quê? Dá um deslize lá embaixo, como você pode ver. Dá um deslize, alguma coisa, ela pega, ela cai mais enfiada, vai machucar a botinha lá embaixo, vai machucar o pezinho, pode foder o parafuso do eixo. É muito legal, ajuda bastante. A ponta dele de nylon, esse aqui personalizado RSI. Eu acho que um slider desse aqui hoje deve estar por volta de R$400, mas liga na RSI, por que eu tô colocando isso? Eu tenho uma parceria com a RSI, então logo para divulgar os produtos e porque eu confio na marca, eu não tenho os valores aqui, porque eu faço os testes e falo para você, filho, usa que é luxo. Entendeu? Então eu não tenho, eu tô colocando aproximado, pode ser que tá mais barato, mas uns R$400 aí um slider desse, maravilha? Eu acho fundamental. Aí depois a gente vem para complemento de radiador, que tá aqui embaixo. Nessa moto eu fiz diferente, eu deixei a ventoinha ligada. Por quê? Porque como eu tenho dois cursos, tem que puxar o aluno, às vezes tá mais lento, anda mais devagar, temperatura esquenta, e é sempre bom ter a ventoinha para baixar isso. Mas na pista, a gente anda com água desmineralizada. A água desmineralizada não é igual o fluido. E aí ela pega a temperatura mais rápida. Então tem um complemento. E esse complemento a gente usou. Eu, principalmente, fiz questão dele. Depois que eu corri em Goiânia, que tava um inferno. E mesmo com Interlagos, você pega um inferno aqui também. E aí esse complemento ajuda a manter a temperatura mais agradável para o motor. E também, se caso você não verifica, então ela pega uma temperatura, joga o líquido lá para o expansor, volta, cria uma bolha de ar, alguma coisa, você não faz manutenções, pô, num radiador padrão, uma bolha de ar pode comprometer. Com o complemento, eu tenho muito mais litros aqui me favorecendo se caso eu criar alguma bolha de ar, alguma coisa. Então, o complemento de radiador para corrida é fundamental. Para uso urbano, track day somente ou estrada, não tem problema nenhum, não precisa. Isso aqui é exclusivamente pista, tá? Na Elvira não tenho. Bom, um complemento desse aí, na época, eu gastei R$2.000 com suporte, com tudo. Hoje vai estar por volta de uns R$3.000, tá? Muito bem. Mangueiras, eu comprei usada, gastei R$1.000. São essas mangueiras aqui, também fazem parte desse kit para também aguentar mais a temperatura, a corrida, né? É melhor, é mais performance. Eu falava uma besteira, diminuir o calor tal na Target, do que o negócio de dissipar e tal. Não tem nada a ver, depois o padre até me corrigiu. Mas ajuda também nesse fluxo todo, certo? Então, complementa o conjunto. R$1.000 eu comprei usada. E você pode ver que tem algumas partes que estão faltando aqui, teve uns pontos que furou, então eu não aproveitei. Então tem mescla da original e mescla dessa aqui. Mas se for comprar um kit de mangueira dessa aqui hoje, vai gastar uns R$2.800, tá? Tampa GB, que é original e era obrigatório no campeonato, certo? Eu acredito que ainda é. Então se você não viu o slider lateral aqui, é porque ela já tem as tampas GB Racing e esse tanque, que ele já é um tanque porrado que eu tenho. Então por isso eu não vejo a necessidade do slider aqui na lateral, porque as tampas desse tanque já fazem a função para mim, certo? No caso. Como está com carenagem de pista, então é muito fácil arrumar, colocar a fibra e resolver, tá bom? Então as tampas GB original eu gastei na época R$2.500. Minto, na época foi R$1.800. Que eu comprei essas tampas em 2016. Hoje ela está uns R$2.500. Você tem primeira linha, às vezes você acha até R$1.000 no Mercado Livre, então não sei o quê. Não sei se é tão luxo assim, mas é legal. Então, vai colocar uma hora. Eu coloquei 2,5, que foi o que eu vi atualizado, tá bom? Muito bem. Kit RSI, que é o quê? Essa tampa aqui do fluido de freio aqui, esse copinho, né? O potinho do fluido de freio, não sei, agora não me fugiu o nome dele, boneco, mas essa tampa aqui sem personalidade, personalizada DC, e essa aqui do óleo, certo? Que eu preciso de uma chave Allen para soltar ela, então é mais segurança para mim, fora que ela tá frenada também. Tá? Então esse kit aí, eu coloquei R$200 essas duas tampas aqui, o acho, pode ser que seja mais, pode ser que seja menos. Depois eu tenho um slider de balança,
Que aí vocês estão vendo aqui que ela está apoiada, a moto no cavalete, certo? Então é como se ela tivesse um só. Esse slider de balança é para colocar cavalete. Ele tem a ponta de nylon também. Eu acho que deve estar uns R$250 aí por aí. Ele tem a ponta de nylon, só que isso aqui não protege tanto assim. É mais para colocar o cavalete, beleza? Por isso que eu nem coloquei um tão avantajado assim, para não ter aí cada um. Tem a quilha também, que é esse capa corrente, que é obrigatório em campeonato, que é de carbono. Então isso aqui foi um achado, não sei onde tem mais, ninguém tem, ninguém faz. Eu consegui, foi na época que eu comprei umas carenagens da antiga 6, de um piloto que trouxe e importou isso aqui. Então eu não faço nem ideia de quanto custa isso aí. Eu vou colocar R$200, mas eu acho que é bem mais, tá? Mas tem esse, é obrigatório para campeonato, para ficar o seu pé escorrega, não vai lá para baixo. Depois eu tenho um amortecedor traseiro, que é um Ohlins, que eu já tenho ele há algum tempo. Isso aqui é essencial nas X6. O da 636, o amortecedor melhorou muito em relação da 12, mas se você tem uma 12, isso aqui é essencial. A 636 é bem melhor, mas também é muito melhor o Ohlins, tá? Aliás, para qualquer moto, o amortecedor traseiro é importantíssimo. Tem muita moto que o cartucho dianteiro já é bom original, não precisa nem mexer. Mas o traseiro é fundamental, tá? Então, um amortecedor desse aí hoje, você vai gastar... Na época, eu paguei nele R$5.900. Hoje, uns R$8.900, tá? Fora se taxar, lá. Então, eu vou colocar R$8.900, beleza? Pedaleira. Estou usando uma pedaleira da Bullet, a qual eu gosto muito, uso há muito tempo. Adoro essa pedaleira aqui. A posição dela fica perfeita para mim, é o ponto que eu mais gosto. Acho que eu sou até um dos caras que usa a tela mais baixa. Ela é quase do tamanho da original, só que bem para trás. Putz, não tenho que falar dessa pedaleira aqui, eu gosto bastante. Você consegue comprar por parte, se caso dá uma queda, alguma coisa. Um kit de pedaleira dessa aqui, da Bullet, ou Bullet, não sei como você vai falar, Bullet, que eu tô aqui no Brasil, vai gastar uns R$1.800, tá? Com frete e tudo e tal. Depois disso, já tem o kickshifter. Kickshifter eu troquei, coloquei o da Xtreme. Por quê? Pro original deu problema? Não. Acontece que o corte do original é muito longo. Então parece que eu estou trocando a marcha usando a embreagem. Para uma pegada racing, eu coloquei esse Xtreme, que eu coloquei 65 milissegundos, que é um tempo bom, vai bem, funciona, ajuda e fica um luxo. E ele funciona ideal. Comprei só o kickshifter, não fiz controle largada, vocês aí, puta besteirada. Só o kickshifter, tudo certo. 1.450 de kickshifter. Depois da pedaleira, a gente cai para o escapamento. Aí sim, nós temos uma Akrapovic full aqui. Aí você está lendo, Carbox. Calma, teve uma queda nesse Akrapovic. O único cara que conseguiu arrumar aqui Brasil foi o Rogério da Carbox. O acabamento dele é o mesmo. Ele consegue ter uma qualidade na fibra de carbono maravilhosa, na lã. É meu parceiro, inclusive, de escapamento. Na Elvira, eu tô com o modelo dele lá também, o Carbox. Cara, não tenho o que falar. Eu só não coloquei um Carbox aqui porque eu gosto muito do Akrapovic, que eu falei pra ele. E ele falou, não, meu, mas eu vou desenvolver um que vai ser melhor. Falei, a hora que tiver na mão, a gente faz o comparativo, põe na mão. Mas é que eu gastei uma grana nesse Akrapovic. Então eu gosto. Eu falei pra ele, meu, vamos fazendo aqui, a gente vai melhorando esse miolo aqui, vai fazendo um esqueminha e fica luxo. Mete Carbox aí. Ele demorou. E aí ficou, mas é um Akrapovic full. O escapamento desse hoje aí, no mínimo uns 15 mil. No mínimo, tá? E fora se taxar. Aí já viu. Mais uns 15 pau no mínimo. Maravilha? A tampa Ray, que é aqui do tanque, que eu não preciso da chave para poder colocar e tirar e tal, que é um adianto, principalmente para quem vai fazer 500 milhas. Eu nunca fiz nenhuma, por isso que eu coloquei. Mas não é isso, é porque fica melhor. Aê, é porque fica melhor, entendeu? Por isso que eu coloquei a tampa Ray. E esse suporte aqui foi o cabelo que fez para mim na Target, nem tem mais. Um 750 pão suporte desse, vai achar e ache-me se for capaz. É mais fácil você achar o Wally e todas as missões dele no livro do que esse negócio aí. Eu acho que eu falei tudo. Ah, e a moto, né? A moto custa 60 mil, certo? E aí, quando você vê em soma aqui boneco, ela dá 111 mil reais. 111 mil reais na Durval Careca Version. Aproveitando peça, lá. Só que você tem que comprar, tem que montar a moto, né? Então vamos colocar mais um desconto de mecânico. Mecânico barato, hein? Se quiser fazer um mais luxo e tal, vai colocar mecânico, dois contos pra montar essa moto. Tá barato, mano. Tá barato. Eu acho que é mais caro. Porque os parafusos trocam, vai colocar de inox, ela faz o Gary luxo e eu gosto. É mais caro, entendeu? Porque a qualidade da mão de obra. Eu sei que vou montar a moto uma vez na vida e não vou precisar mexer mais. Só se eu cair e defecar. Mas caso contrário, não. Então assim, tô colocando 2 mil, vai. Então ela vai pra 113 mil. Comprando tudo zero. Zero. Na caixa, e eu não taxei muita coisa não, na caixa zero, ela vai para 134.850. Vai montar, vamos colocar os dois da mão de obra, 136.850, sem taxar. Se taxar, irmão,
Pode colocar uns 150 mil na moto, você tá vendo. Então tá barato, né? E aí eu falo mais. Então por isso que eu me assustei, que é o título do vídeo, ZX6 de mais de 100 mil reais, é mais de 100 mil reais mesmo, que você tá vendo aqui essa moto. É óbvio que se eu fosse vender ela, você não pega 100 mil reais, né? Você fala assim, quero 100 mil. Cara, você é louco. Mas se você descrever tudo que tem aqui, talvez você ache. Por ser minha, mas eu também não vou vender, então esquece. Para. Para, vamos parar de viajar. Mas é assim, aí você fala assim, caraca, mano, dói demais. Se dói, irmão, você não tá entendendo. Só que tem outra coisa, filho. Tem outra coisa. Aí você faz aqui, ó. Luxo. Vai pra corrida. Aí o que acontece? O cara faz motor, mais 10 pau de motor. Eletrônica, não sei o que, não sei o que lá. Gasta mais 4 pau de eletrônica, mais 2 conto de remap, sei lá. Eu, vai fazendo, vai não sei o que, não sei o que lá. Não para. Aí você fala, vou fazer também. Aí você tem que ficar revendo toda hora. Aí você aparece com... Aí você fez lá, 110 pau de moto, mais 15 de motor, preparação, racks leves. Aí você fala, agora estamos de igual para igual. Aí ele começa a meter pneu zero em todo o treino. Você não tem, aí tem que meter pneu zero em todo... Não para. Entendeu? Você entende que o bagulho é infinito? Então quando eu falo pra vocês, ô, tá luxo o que eu tenho, pro que eu tô fazendo, minha idade, minhas condições, mano, herói, herói. Mas não é só isso, é porque eu uso as corridas e tenho tudo isso aqui porque é meu cartão de visita, é o que eu amo, é minha vida, é o significado de toda a minha história isso aqui. E outra, o prazer não tem valor. E o principal, eu gosto de dar curso, eu gosto de ensinar, eu gosto da personal, eu gosto disso aqui. Então pra mim é fundamental estar em corrida, estar não sei o que, não sei o que lá. Eu já sei que eu não vou pro mundial, mas eu preciso estar sempre me atualizando, entendeu? Então é por isso aí. Mas é isso, filhos. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. ZX6 Lux Anastasia 636 2020. Pra vocês terem uma ideia aí, eu sei que tem muita gente que tem muita curiosidade, não participa do mundo assim veementemente igual eu. Então, você tem uma ideia agora de quanto custa. Maravilha, filhos? Dá um like, sinaleira, se inscreve no canal e tamo together total. Au! E não seja louco, você viu a KHFW Informática? Não é porque... É porque você precisa resolver seu computador urgentemente. Você viu que ele apareceu no meio do vídeo, do nada? É pra você resolver seu computador. Eu não preciso mais falar, né? Às vezes eu vou ter que te lembrar e vou falar.